Parece meu nome é Guilherme. Então aí fazendo mais um teste da câmera e do áudio, não sei se vai ficar bom. Tem que ver, ainda tem que aprender como falar, se eu falo mais baixo, se eu falo mais altos. Tem que ver como é que tá a câmera de noite, né, mano? Não sei se ela fica boa. Olha o motoca. Vamos, Cherry, vamos. Indo pra casa. Essa câmera aqui eu sei que ela é muito boa de dia, mano. De dia ela é boa. E tá movimentado pra hora, hein, mano. É que hoje tem jogo do Brasil. Quinta-feirinha, joguinho do Brasil na Copa América. Vamos lá, vamos pra casa. Tomara, mano. Tomara que fique boa o vídeo pra poder postar pra vocês. E comprar um microfone bom também. Eu acho que se eu fechar a viseira fica melhor o som. Só que essa minha viseira aqui, ela é aquela que é escura, né? Daí a escura, nossa, a escura de noite, mano. A escura de noite é ruim. Vamos, vamos, vamos. Eu acho que tá melhor o áudio pra vocês, né? Pra lá na frente. Daí não entra tanto, porque você não tá capacete, ó. Tira pra cá. Não entra tanto. Tô tentando ficar pra cima também. É isso aí, gurizada. Meu nome é Guilherme, tá do canal Vida de Motoca. Tava pegando as telhas agora tô voltando pra casa, graças a Deus. Deus me ilumina, eu fui até em casa. Aí é quase 6h, tranquilinha. É isso aí. Eu vejo muito vídeo de mano fazendo vídeo de CJ, de Hornet, essas paradas aí, né? Moto 600, CB1000. Não vejo muito mano fazendo. Até vejo os mano fazendo de 160, né? Mas os mano fazendo com a motinha igual a minha aqui, ó. A minha é uma motinha velha, né, mano? 2005, uma florzinha 125. Deixa eu ver como ficar. Eu até ia filmar a série, né, mano? Mas pra filmar a série eu fui de dia, mano. A série da noite não. A série da noite é embaçado. Sinal fechado pra nós. Vamos esperar o motoca passar ali. Vai, motoca. O motoca passou, a gente vai. E pode até falar de mim. Tô nem aí. Mas fala, meu cavalo. De boa. Sossegada. Sim, tô. Tá frio, hein? Foi mais é frio. Lembrando pra você também. Eu sou de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Não tem muito motovlog pra cá, não, aí. Hoje é de buraco, azulzinho, pra tudo que é lado. Pra quem não sabe, mano, azulzinho é EPTC, né? É o pessoal que cuida do trânsito, né? Vou quebrar pra direita aqui. E multa pra caralho, mano. Toda hora blitz aqui, toda hora é foda. Deixa eu abrir um pouco a viseira aqui que fica muito ruim de... Fica muito ruim de andar. Com a viseira fechada, mano. A viseira é muito escura. Vou fazer um gatinho aqui. Aí eu vou viseira. Não sei se tá dando pra vocês verem. Ah, fazer um gatinho aqui mesmo. Ó, o ônibus passando vermelho, mano. Gatinho aqui mesmo, miau, miau. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Deixou passar, deixou. Vamos embora.
Será que tá gravando áudio? Será que tá filmando a câmera? Não sei. Se tiver, vai dar bom. Será que vai dar bom também se tiver? Porque de noite, né, mano? De noite eu não sei se a câmera fica boa. Ô, curvinha, essa curvinha aqui é chata, mano. Se vem muito acelerado e não tem a manha que se perde. Mas pode até falar de mim. Primeiro Motovlog, né, meu? Depois vocês comentem, curtem. Se achar que foi uma merda o vídeo, fala. Achei uma merda esse vídeo. Perdi meu tempo pela essa porra do vídeo. Se for bom, se for ruim, é bom ter um feedback. Nossa, ali se dança, mano. Abusão a milhão. Aí, mano, eu tô em tempo. Eu tenho a impressão que o áudio não vai ficar bom por conta do tempo. Mesmo estando dentro do capacete, não vai ter. Fazer o outro olhar daqui a pouco já acabou. Algo me diz que eu estou ficando sem gasolina. Eu acho que eu tô sem gasolina, acho que em casa acho que dá, hein? Eu tinha pensado que se eu parava no posto pra parar, eu ia ficar demorando. Agora que nesse não tá aberto pra nós. Eu fico pensando, se eu não paro no posto pra abastecer, não paro, mas eu vou começar a gravar o barulho. Tem que se parar, né? Eu acho que eu vou ficar sem. Pelo menos pra chegar em casa eu vou ter que a gente já tá perto já. Pelo jeito que tá a motinha, estão ficando sem gasolina. O erro dessa moto aqui é não ter marcador de combustível. Esse é o erro dessa moto. Agora vamos passar aqui é 40. Aqui 40. Nossa, tá frio. Vai estar uns 6 graus por aí. Agora a gente vai ver se a moto tá sem gasolina. Tá sem gasolina, ó. Tá querendo se apagar. Tá querendo se apagar, tá sem gasolina. Não vai dar nem pra parar no sinal direito. Que merda, vai desligar a moto. Quando a moto começa a querer ficar sem gasolina, ó, fica se apagando, apagou. Apagou a moto. Sabia que eu ia ficar sem gasolina. E eu não botei. Que merda. Tem que afogar a moto.